a segunda-feira, um dia legal, amanheceu chovendinho, mais legal ainda. Gente, caiu uma chuva essa noite, lá ali próximo de meia-noite, mais uma chuva. Deliciosa, mas assim, um pouco... Tchá, sabe? Nossa! Mas foi bom, hoje amanheceu fresquinho, assim, não tá frio, mas tá mais fresquinho. E... Gente, eu tô bem lenta pra falar. Vamos conversar um pouquinho. Bom, o último dia que eu gravei foi sexta-feira. Ainda bem que na sexta-feira eu tive o vídeo do aniversário do Davi e o Reuber fez compra. Aproveitei e fiz um outro vídeo que eu liberei ontem, senão a gente não teria vídeo nesse final de semana. Eu tô bem mal desde sexta-feira, na verdade. Eu comecei a passar mal na quinta. Vocês viram que eu até falei no vídeo, eu tava ali fazendo o bolo do Davi. Eu falei, gente, eu não tô legal. Eu comecei a sentir muita fraqueza, dor de cabeça, diarreia, me deu enjoo. Mas aí eu intertida, né? Eu tinha que fazer aquilo tudo, toda empolgada com o aniversário do Davi. Meio que eu esqueci um pouco o que eu tava sentindo. Pelo menos o enjoo passou, graças a Deus, porque ficar enjoada ninguém merece. Mas eu continuei com aquela fraqueza. Quando chegou assim, mais ou menos... umas 6 horas da tarde, a minha vontade era de deitar e dormir, né? E ainda tinha que receber convidado, ainda tinha que cantar parabéns, e tinha aquele negócio todo. Eu tava feliz, mas eu não tava com o meu corpo bom pra aquilo, sabe? Eu tava bem fraca, bem cansada e tal. Aí, graças a Deus, tudo foi bem, passou a quinta-feira e chegou a sexta. Na sexta-feira eu finalizei o vídeo do aniversário do Davi, bati um papinho com vocês ali na cozinha. Depois o Reuber chegou com as compras, gravei o vídeo das compras, até falei no vídeo que talvez faria um vlog, gravaria o resto do dia. Mas, gente, gravar o quê? Gente, na sexta-feira eu chorei de tanta fraqueza, de tanto cansaço que eu tava, sabe? Gente, é um cansaço, uma fraqueza, assim, parecia que o meu corpo não respondia aquilo que eu tava querendo fazer. Era uma coisa que doía mesmo, assim, por dentro. Aí passei a manhã, fiz tudo que tinha que fazer, fiz almoço. Na hora que a gente foi levar os meninos pra escola, que eu saí do carro, que eu fui, deixei o Daniel na sala, que eu tava voltando da sala do Daniel pro carro, eu vim falando pra Deus, Deus me erga, Deus me fortaleça, porque eu tava, gente, só... a múmiazinha andando na rua, que eu não tava com força, com coragem pra nada, nada. E eu tava com aquele choro entalado aqui, sabe? Que aquilo começa a criar uma angústia aqui dentro de você, aí vai criando um nó na sua garganta. Aí tá, a gente deixou os meninos, quando chegou em casa eu falei bem assim, amor, deita aqui comigo que eu quero chorar. Eu tô tão cansada que eu tô com vontade de chorar. O Reuber deitou comigo ali no tapete, eu deitei assim, me aconcheguei no ombro dele, gente, eu chorei, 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 que eu molhei a blusa dele assim toda, babei, até que eu adormeci. Eu fiquei ali chorando, meio ele fazendo cafuné em mim. Ô, gente, muito obrigada pelo marido que eu tenho, gente, eu sou tão grata a Deus pelo marido que eu tenho, porque eu não tenho um marido, né, marido muita gente tem, eu também já tive outros, mas eu tenho um grande parceiro. Sabe, eu tenho um grande parceiro, eu tenho um companheiro de verdade, a minha metade, sabe, às vezes o que me falta eu encontro nele, a força que me falta eu encontro nele, muito grata a Deus por isso. E aí ele foi, deitou e ficou fazendo cafuné na minha cabeça, eu chorei, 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 aí eu adormeci, isso à tarde, né, só estávamos nós dois aqui, fraca, gente, cansada demais. E aí eu acordei já com ele saindo, com o barulho do portão. Eu dormi no tapete, ele conseguiu sair dali. E aí ele foi buscar o Daniel, nem me chamou, me deixou dormindo. Aí eu fiquei ainda um pouquinho ali no tapete, depois eu levantei, porque a gente tem que levantar, porque afinal a gente tem uma casa, a gente tem filhos pra cuidar, né? Então a gente arruma força lá do útero, assim, e Deus dá, né? Não é do útero não, é de Deus, a nossa força vem de Deus mesmo. Aí tá... Passou a sexta, aí veio o sábado e eu na mesma, assim. Do cansaço, eu tinha melhorado um pouco. Mas eu tô, assim, tipo a bateria do meu celular, sabe? Eu não tô rendendo tudo que eu poderia render. Tipo, chega em 55%, eu morro. Eu desligo. Então, gente, eu tô assim, eu não tô no meu normal, não.
Eu tô muito fraca, eu tenho me sentido muito fraca. Eu me canso bem mais rápido, muito mais rápido. Eu tô com. Não é diarreia, não é aquela diarreia. Gente, sou só eu que falo essas coisas no YouTube. Às vezes eu nunca vi ninguém falando, gente, tô com diarreia. Só eu que fez falando isso. Mas faz parte, né, gente? É a vida real. Você já teve diarreia também, já? Ai, ai. Não é aquela diarreia de estar no banho de 5 minutos, não. Sabe, é aquele incômodo na barriga, não é aquela dor de barriga que você tem que ir pro banheiro agora. É aquele incômodozinho, é tipo umas pontadinhas na barriga, assim, uma coisa ruim, a sensação de barriga inchada, sei lá. E uma fraqueza, gente, uma moleza. Então, como é que eu tô fazendo? Eu tô acordando, fazendo de acordo. Eu acordo bem, sabe? Eu acordo bem. Aí aproveito que eu tô bem e faço logo o que eu tenho que fazer, pelo menos o básico, porque aí depois daí eu já não sei, né? Então, que nem ontem, a faxina que eu gosto de dar no final de semana, que eu geralmente dou no domingo, eu dei no sábado. Então, no sábado eu acordei 6 horas da manhã. Na sexta-feira eu fui dormir super cedo, super cedo, super cedo. Tava deitei na minha cama assim, gente, um caco, um bagaço de gente. Isso me dá uma angústia muito grande, gente, porque eu não sou assim. Eu não sei se tem a ver com a menstruação também, que foi embora. Eu acho que o restinho dela foi embora ontem. Mas eu ainda tô fraca, eu acho que não é só isso, ou se tem a ver com isso, eu que tô supondo. Então, vai criando uma angústia, e essa angústia acaba que me mata mais ainda. Aí, no sábado, eu acordei às 6 da manhã e fui dar a minha faxina, né? Peguei meu aspirador de pó, ele até tá aqui no cantinho, que eu, até hoje eu não joguei fora o lixinho dele de dentro, pra vocês verem a situação do negócio. Falei, vou deixar ele aqui no cantinho, depois eu jogo o lixo fora. Tá ali do lado da minha cama, cheio de lixo ainda. Aí, o Herbert tinha trabalhado na sexta, né? Quando ele chegou, às 7h50, 8 horas da manhã, eu já tava terminando minha faxina, eu já tava lá aspirando tapete e sofá. Eu peguei logo, aproveitei, já aspirei, já peguei mop, já papapá na casa toda, com os meninos dormindo mesmo. Eu deixei só o quarto do Davi e do Daniel, a Belinha tava dormindo lá. A Belinha tem dormido todos os dias lá no chão, porque lá é mais escurinho, ela que nem gosta de dormir no escuro. E aí ela tá dormindo lá. Então aspirei a casa toda, deixei só o quarto deles por último. E depois que eles acordaram, eu limpei também. Então, quando foi 8 horas da manhã, eu já tinha terminado minha faxina, graças a Deus. E eu também já não tava aguentando muita coisa. Aí fico ali pelo sofá, fico ali pra ficar na internet também. Eu não tô com paciência, não tô conseguindo ficar muito tempo assim. Mas por outro lado, tem sido muito bom porque eu tenho refletido mais, eu tenho, tipo, procurado mais estar na presença de Deus, sabe, assim, procurando colo do papai mesmo, porque eu não tenho tido paciência para nem para gravar, fala gravar o quê também, gente, para ficar toda hora, ai, tô passando mal, ai, não tô legal, ai, não sei o quê, não sei o quê. Então eu tô assim, hoje eu acho que eu tô melhorzinha, eu acho, eu falo acho porque eu ainda tô me sentindo fraca. Quando eu penso que eu tô bem, eu tipo assim, acordo bem. Aí eu falo, ah, eu tô bem, hoje eu tô beleza. Aí eu começo a fazer um pouquinho as coisas, eu já começo a sentir que eu já tô cansando, sabe? Que ainda não tô legal. Então eu tô assim, gente. Então me entendam, por favor. Se por acaso não tiver um vídeo no dia, ou se eu der uma sumidinha, é por isso. Porque eu não tenho que ficar gravando toda hora, né? Eu não tô fazendo muita coisa. Eu tô cheia de ideia, eu queria gravar pelo menos um sabão essa semana. Eu tô com ideia aqui de dois sabões. Um sabão que me pediram pra fazer e que eu achei muito legal. E eu já bolei aqui uma receita. Eu quero testar com vocês. E tem uma outra também que eu tô. Tá anotado ali, tem um tempão que eu tô querendo fazer, que eu tô querendo fazer. E que ainda não deu certo, mas tudo se encaixa. Eu acho que vai chegar um negócio também essa semana que eu tô muito empolgada. Eu quero estar empolgada fisicamente falando para gravar um vídeo bem legal para vocês também. Mas eu tenho que guardar minhas energias um pouquinho, porque, por exemplo, agora eu acordei, eu já limpei minha casa. Eu acordei e falei, eu vou limpar logo a casa. Lá fora tava bem sujo de cocô da Nina, porque ela tinha feito cocô ontem à noite, aí choveu, aí acabou espalhando o cocô todo, sabe?
Eu acordei logo a Belinha, falei: Belinha, levanta, mãe, lava lá fora, porque eu vou limpar a casa, e se não lavar lá fora, pisa lá, vem pra dentro e ninguém merece. Então lava logo, depois se você quiser dar mais uma deitadinha, você vai. Foi o que ela fez. Ela levantou, lavou, tá limpinho, e aí ela tá deitada de novo. Tá dando mais uma deitadinha. Ontem eles chegaram tarde da igreja. Então, eu já fiz tudo que eu tinha que fazer. Assim, o Davi limpou os móveis e graças a Deus minha casa tá limpa. Porque eu não consigo também, gente, tipo, se eu ficar doente e ver a minha casa suja, bagunçada, pelo menos o básico, eu fico mais doente ainda. Essa sou eu. Eu não consigo. Quer dizer, se tiver que ficar, a gente fica, mas eu fico muito mal. Né? Então eu gosto, tipo, ah, eu tô agora, eu vou deitar na minha cama, eu tô com a minha consciência tranquila de que meus filhos estão na casa limpa, de que eu também, daqui a pouco vou no banheirinho limpo ali, que eu dei uma lavada também no banheiro agora, porque ontem Davi fez xixi no banheiro inteiro, menos no buraco. Gente, eu fico boba. Ontem ele chegou, aí ele foi fazer xixi, ele fez xixi assim, ó. Nossa, molhou a parede, molhou o vaso todo por fora, molhou a tampa da lixeira, molhou o chão que escorreu. Eu falei, já tava tarde, já tava vindo dormir. Eu falei, meu Deus do céu, que é isso? Aí eu já dei uma lavada também, o banheiro já tá limpo, já tirei as toalhas, já coloquei uma roupa para lavar. Que ainda bem que existe máquina de lavar nessa vida, né, gente, que a gente tem. Então, a roupa já tá ali centrifugando, daqui a pouco é só estender rapidinho. Então, eu tô assim, tá bom? Vamos gravar esse vlog. Que vai ser, eu acho que bem lento. Quero agradecer infinitamente a todos vocês que arrasaram nas dicas do arroz integral. Gente, quanta dica boa! Aprendi muita coisa naquele vídeo que eu pedi para vocês me darem ali a experiência de vocês. E muita gente me deu muita dica. Aprendi que tem que colocar mais água do que a gente coloca no arroz branco. Aprendi que é bom colocar de molho antes de cozinhar. Tá de molho. É a primeira vez que eu vou fazer hoje. Porque tinha feito galinhada, aí a gente no sábado a gente comeu galinhada, na sexta a gente comeu galinhada, no sábado eu fiz um franguinho, ainda arrumei uma focinha, fiz um franguinho ensopado com batata, que foi o que a gente comeu ontem também, que sobrou. Eu já tô cansando, gente, de ficar aqui, ó, minhas costas já tá doendo. E deixa eu mudar de posição. Aí, hoje que eu vou fazer o arroz. O meu arroz acabou ontem. Então, hoje eu vou fazer o arroz integral. Minha primeira vez, gente, de arroz integral. Então, aprendi muita coisa. Muita gente me falou que é bom tomar mais água quando você começa a comer arroz integral, porque é completamente diferente, né? Ali o negócio do arroz integral pro arroz branco, o organismo sente. Então, falaram que é legal tomar mais água. Falaram que é legal também colocar de molho com as gotinhas ou de limão ou de vinagre. Falaram que gasta muito gás, que demora muito mais para cozinhar, que é melhor fazer na panela de pressão. Hoje eu vou fazer na panela de pressão. Aí, uma outra oportunidade, eu vou testar no fogão a gás. No gás, que é pra eu ver a diferença e pra eu tomando, criando a minha própria experiência, né? Então hoje eu vou fazer na panela de pressão para garantir que hoje os meninos têm aula, então vai que eu coloco um arroz para cozinhar da hora deles irem para aula e não tem arroz pronto, né? Então hoje eu não vou arriscar. Então hoje eu vou fazer o meu arroz integral pela primeira vez. Eu vou comer, eu acho que pela primeira vez também, gente. Se eu já comi arroz integral, não me lembro. Eu lembro que assim, no finalzinho da vida da minha mãe, ela começou a comer arroz integral. Mas eu acho que eu não cheguei a provar, porque eu já morava aqui, a gente já não morava na mesma casa. Bom, eu não me lembro de ter comido arroz integral. Então vai ser uma experiência nova para todo mundo. Vamos ver o que que a família também vai achar, né? A gente quer começar a ir mudando, por exemplo, a margarina. Já tem um tempo que eu tô querendo tirar a margarina. Não é tirar de tudo. Pelo menos eu quero comprar margarina só para fazer bolo, essas coisas. E para consumir mesmo assim no pãozinho e no biscoitinho, eu quero começar a comprar manteiga, que a gente sabe que é um pouquinho mais caro, mas eu acho que não vai matar ninguém, né? É um investimento bom. E vamos ver. A gente está começando pelo arroz integral. Vamos adaptar o arroz integral. Depois a gente começa a comprar a manteiguinha, né? Então é isso. Eu coloquei também já uma carne ali para descongelar. Se eu tô com a intenção de fazer o hambúrguer de frango da Rê. Vocês viram o hambúrguer de frango que ela ensinou no último vlog dela? Me pareceu saborosíssimo e achei muito fácil de fazer. Eu já tô descongelando ali o meu frango pra fazer.
Vamos ver se eu vou ter coragem para fazer. Então, se eu não, ainda não é certeza, né? Vamos ali do momento. Então é isso, gente. Vamos lá com esse vlog comigo. Me deem força aí também. Toca aqui, amiga, né? Porque é assim mesmo. Nem sempre a gente tá com força total. Mas graças a Deus estamos aqui. Eu tava sentindo falta de vocês também. Quero agradecer infinitamente também todas as minhas amadas que quando não tem vídeo, gente, eu acho muito fofo, eu até me emociono com isso. As pessoas vão caçar vídeo e elas vão fazem um tour pelo canal. Várias pessoas começam a comentar nos vídeos antigos, assistirem e comentarem os vídeos antigos. Eu vejo isso, eu acho lindo, gente. Eu sinto o amor de vocês, eu sinto que vocês sentem minha falta, sabe? Aí eu começo a ver, tipo, não tem, eu não gravei hoje, não tem vídeo hoje. Aí, de repente, eu não gravo amanhã também, não tem vídeo amanhã. E, às vezes, até quando tem vídeo, né? As pessoas, tipo, assistiram o vídeo de hoje, mas querem mais Madar na Veia. Aí elas começam a fazer um tour, assim, pelo canal. E começam a descobrir mais coisas de mim, principalmente as pessoas mais novas. Eu tô falando aqui já há horas, né? É colocando o papo em dia. E aí começa a comentar, nossa, que legal isso, não sei o quê. Eu acho tão lindo, gente. Eu acho tão fofo, eu me emociono de verdade. Então, muito obrigada. Esse final de semana eu vi que tinha muita gente fazendo tour. Gente, temos mais de 1000 vídeos, acho que são 1026 vídeos no canal já. A pessoa fala pra caramba, né? Então, gente, conteúdo tem, tá? Quando a Madá der uma sumidinha, dá uma procuradinha aí, dá uma... Acho que tem assunto pra todos os gostos, pra todos os tipos. Pra todos os gostos, não. Tem coisa que também eu não gravo, que eu não curto, né? Mas o que tem a ver com isso aqui de Madá, tem. Gente, eu vou dar uma esticadinha aqui agora, porque eu tô cansada. E vou ver ali meu frango se descongelou também. Já já eu chamo vocês. Beijo. Gente, eu tô começando aqui os preparativos para o almoço. Já coloquei a minha água para ferver ali para fazer o arroz. E aqui, gente, eu tô aproveitando umas torradas que eu fiz, que ninguém comeu, mas que tá boa ainda, tá bom? Para fazer aqui uma farinha de rosca, ó. É bom que ela tá temperadinha com margarina, então acho que vai dar super certo. Para não jogar fora, só coloca aqui no mixer. Dá pra dar uma empanada lá no negócio. Eu vou tentar fazer lá o hambúrguerzinho. Será que isso aqui dá? Eu acho que dá. Farinha de rosca, gente. Pronto. É tão fácil de fazer, né? Então tá. Agora eu vou me preparar aqui pra fazer o meu arroz, não é? Meu arroz integral. Eu vou agora triturar o frango, que acabou de descongelar. Isso aqui é filezinho de peito. A Renata fez com o peito inteiro. Então, isso aqui é filezinho de peito, dá no meio, né? Eu vou triturar agora com alho. Não vou colocar muita coisa, não, porque aqui o povo é fresco, né? Vocês sabem. Eu vou triturar com alho e sal só. Talvez eu coloque um pouquinho de açafrão pra dar uma coloridinha nele. E um ovo, né, Rê? É assim? Vamos lá, vamos ver se eu consigo. Agora eu vou ter que fazer aqui nesse... No multiprocessador mesmo, grande, porque é bastante frango, né? Então, eu vou colocar aqui o frango. Frango. Acho que vai dar bastante coisa. Frango. Um ovo, que ela falou, só que esse ovo é pequeno. Será que é o suficiente? Ai, meu Deus, não vou procurar ela não, agora no zap não, porque é um horário meio que ela deve estar ali trabalhando. A Rê agora tá muito ocupada, ela tá estudando, trabalhando. Vou colocar o temperinho pronto, que tem alho e cebola. Vou pegar esse aqui, que esse tem alho e cebola. Será que tá bom? Vou colocar mais um pouquinho, que é bastante frango. E sal a gosto, né? Aí ela coloca lá uns temperinhos dela, mas eu vou colocar só isso mesmo. Vou colocar um tiquinho de açafrão também.
ficar uma coisa. Gente, não sei se eu coloquei vocês numa posição legal. Só um tiquinho de açafrão, só pra dar uma coloridinha. Olha lá como é que tá, ó. Tá vendo? O frango, tempero. Ela ensina direitinho no vídeo dela, tá, gente? Se eu lembrar, eu deixo linkado o vídeo dela aqui. Deixa eu dar só uma ajeitadinha aqui em vocês, que eu acho que vocês estão muito pra baixo. Melhorou aí? Essa câmera aqui não tem visor, deixa a gente meio cego. Agora eu vou bater bem, até fazer um bolo. Gente, a Rê diz que quando começa a ficar assim é porque tá bom. Olha, gente, tá um cheiro tão bom. Nossa, quando começa a ficar assim, formando esse bolo, ó, a gente pode ver que tá bem triturado, que tem uma liga mesmo aqui no negócio, ó. Deixa eu ver se tá bom de sal, gente, provar. É, eu acho que tá. É, tá bom, porque já tem sal no tempero, né? Vou colocar muito sal, não, comer sal demais também não é bom. Aí agora é só começar a moldar. Eu vou esvaziar aqui agora a minha mesa pra colocar minha panela de pressão aqui já pra começar a fazer o meu arroz integral. Minha água até já ferveu aqui, deixa eu desligar. E aí a gente vai moldar os hambúrgueres e montar tudo direitinho, tá? Gente, bora lá com o arroz. Eu acabei de escorrer ele aqui, ó. Eu tinha colocado de molho hoje de manhã. Não coloquei, disseram que tinha colocado de um dia pro outro. Hoje, quando eu acordei, eu fui e coloquei. E com um pouquinho de vinagre, que disseram que é bom. Tem uns negócios aí de enzima que eu não entendo direito. Eu tô mordendo ele aqui agora, já dá pra perceber que ele tá bem mole. Ó, tá quebrando até assim na unha. Gente, eu arrumei uma coragemzinha e pintei minha unha igual meu nariz, com aquele esmalte que o Heuber comprou. Então vamos lá, gente. Já tá aqui, já tá quente minha panela. Vou fazer na panela de pressão hoje. Vou colocar aqui um tiquinho de óleo. Eu coloquei 3 xícaras. 3 xícaras daqui do meu medidor. Não é uma xícara mesmo de chá, não. Coloca mais um pouquinho de óleo. É o meu medidor ali de arroz. Eu coloquei 3, né? Aí disseram que tem que colocar bem mais água. Mas eu acho que na panela de pressão, e como eu coloquei... de molho, acho que não vai ser necessário. Não sei, né, gente? É a minha primeira vez. Gente, vocês repararam que a minha panela tá mais desencardida? Eu consegui tirar boa parte das manchas com a buchinha mágica, sem sabão. Eu vou continuar usando, quem sabe eu consiga tirar todas as manchas. Essa buchinha mágica, ela é boa pra caramba. E disseram também que não pode fritar, não pode selar, no caso, refogar o arroz integral como a gente faz com o arroz branco, né? Tipo, se fosse arroz branco, eu ia jogar ele aqui, ia mexer. Dá uma secadinha, uma fritadinha nele. E depois que eu ia colocar água. Então agora eu tenho que fritar o meu tempero. Depois colocar o arroz e já colocar água. Né, isso? É assim? Tô aprendendo bem? Vamos lá. Deixa eu fritar mais um pouquinho aqui o meu alho. Acho que eu devia ter colocado até um pouquinho mais. Mas tá bom. Aqui em seguida eu já vou colocar a água que tava fervendo ali.
Vamos ver qual será a nossa opinião sobre o arroz integral, gente. Vou dar só uma mexidinha aqui para não perder o costume. Ele já tá com um pouquinho de água, que tinha um restinho ali no fundo que eu não escorri bem. Eu lavei o arroz. Dizem que também não pode lavar muito. E aí eu já vou colocar água. Espero que não embace muito aí vocês, gente. Se embaçar, perdoa nós. Aí eu já vou colocar água. Eu acho que é o suficiente para não ficar muito papento, né? A água tá quente. E agora eu vou pôr um sal. Ih, gente, vocês vão embaçar aí. Vou colocar um tiquinho de sal. Disseram que é legal fazer com milho, com legumes. Hoje, como é a primeira vez, eu vou fazer ele puro. Pra eu ver de qual é desse arroz integral primeiro. A partir daqui, aí eu vou criando, elaborando novas receitinhas. Deixa eu ver se tá bom de sal. Tá bom de sal. Eu não sei se eu coloco esse restinho aqui. Se fosse arroz branco, eu não colocaria nem metade dessa água, se eu fosse fazer na panela de pressão. Né? Então agora eu vou fechar. E vou programar aqui. Vou programar aqui o modo arroz mesmo. Arroz, vou colocar 20 minutos. Pronto. Agora eu vou passar pro meu bichinho ali, ó. Vocês estão vendo? Desse lado vai ficar um pouco mais escuro, tá, gente? Mas vamos lá, acho que vai dar pra ver. Não, deixa eu acender, qualquer tipo de luz é bom aqui. Deixa eu ligar minha luminária pra ver se adianta alguma coisa também. Adianta nada? Ou adianta? Deixa ligada. Bom, gente, aqui eu já liguei o meu forno. Eu vou fazer no forno, tá, Rê? A Rê fez lá grelhado na frigideira e tal. Eu vou fazer, eu dei uma untada aqui com o óleo nas minhas formas. Eu vou fazer no forno. Aí aqui, gente, ficou uma coisa bem assim. Ela tem lá umas forminhas. Deixa eu tirar esse negócio aqui. É do frango. Ela tem umas forminhas, mas ela disse que não precisa. E pelo que eu tô vendo aqui, realmente não precisa, porque ele já fica assim, ó. Então dá pra você já dar uma moldadinha nele assim na mão mesmo, ó. Rê, agora eu não me lembro se você passou no ovo ou não. Não estou me lembrando. Eu não vou passar no ovo não, amiga. Eu vou assim. Daqui eu vou direto pra farinhazinha. Ó, pra minha... O meu negocinho aqui do pão que eu triturei. Pronto, tá pronto. Vou fazer nesse tamanhozinho aqui. Não vou fazer muito grande, não. Uma colherzinha, ó, de sopa. É a minha medida aqui. Aí eu vou, faço um bolinho. Vamos ver se a família vai gostar. Aí aqui, no caso, pode colocar salsinha, cheiro verde, né? A gente pode temperar do jeito que gosta. Ó. Aí passa lá no, na farinhazinha. Pode fazer mais bonitinho, mais redondinho também, né? Acho que pode colocar juntinho, porque não cresce, né, gente? Então é isso, bora lá. Enquanto isso, meu forno tá esquentando. Cala a boca e acelerar aí, senão o vídeo fica enorme. Bora lá! Quantidade coloquei no forno, que vai ser suficiente pra gente comer agora no almoço. Eu acho que até vai sobrar uns dois, que eu fiz mais ou menos nesse tamanhozinho, mais ou menos o tamanho da palma da minha mão mesmo. Eu não fiz muito grandão, não. E aqui o que sobrou da massa do frango, eu fiz e deixei pra congelar. Como a Renata falou no vídeo dela, é legal colocar um papelzinho assim entre uma camada e outra pra não grudar, né? Que vai pro congelador. No congelador agora. Ainda tem 10 aqui, ó. Deu 5 embaixo e 5 em cima. Tem 10 hambúrgueres
semi-prontos aqui, pra depois, né? Dá até... Não, essa tampa não é daqui, não. Pra depois a gente comer, né? Gente, falta sentir o sabor, que eu ainda não senti, ver se a gente vai gostar. Mas, às vezes, a gente coloca tanta dificuldade nas coisas, a gente fica sempre naquela mesmice, né? Naquela mesmice. Eu mesmo sou dessas, confesso. Sempre a mesma coisa, mais ou menos a mesma coisa. E é legal sair um pouco, assim, dessa zoninha de conforto, porque não foi difícil, foi super fácil, super rápido. O negócio já tá no forno, não são nem 11h20 da manhã ainda. Gostei, tô gostando, por enquanto, dessa experiência de fazer o hambúrguer em casa. Eu não gosto, eu confesso que também que eu não gosto muito de hambúrguer comprado. Eu não gosto nem do de frango, nem do de carne. Se for pra escolher, eu ainda como de frango. No sanduíche, na comida, eu não gosto muito. Eu vou testar esse, né? É, eu tô gostando dessa experiência. E aí agora, ó, acabou de apitar aqui o arrozinho também. Vamos ver se ele tá pronto, se ele tá cozido. Eu tô bem adiantada, gente. Pensei, eu comecei a fazer um pouquinho mais cedo pensando assim, ah, como eu vou fazer coisa diferente, né? Vou sair das minhas zonas dos de conforto, pode ser que eu demore mais. Mas não, o arroz eu acho que já tá pronto, meu feijão é só esquentar. Meu hambúrguer tá no forno. Fazer uma salada, né? Ai, gente, não sei se eu faço algum leguminho cozido. Vou ver aqui e conto pra vocês, tá? Beijo. Gente, acabei de tirar aqui a pressão. Bora ver como é que ficou o arrozinho. Ih, gente, acho que ficou muito mole. Oh, Jesus. Ixi, Mari. Virou papinha. Virou papinha, gente, ó. Fiz na panela de pressão e coloquei muita água, então. E tinha colocado de molho. Mas não tá ruim, não. Não tá ruim, não. Engraçado que ele tá assim, com aparência de papinha. Mas quando você morde, ele é meio durinho. Eu acho que eu vou deixar ele aqui mais um pouquinho no modo arroz, sem pressão. Só com a tampa assim, pra ver se ele dá mais uma secada, sabia? Pra ver se ele fica mais sequinho, não sei, vamos testar, vou deixar e vou ficar de olho. Gente, mas não tô achando ruim não. Olha, nossa, se ele ficar, porque ele ainda tá meio durinho, ó. Vendo? Mastigável. Eu acho que é muita água que tem lá. Bora ver, bora aprender. Tô aprendendo, gente. Dá o desconto. Chegou a hora da correria dos preparativos pra ir pra escola. Um chorando porque quer banhar na frente do outro. Mereço. Bora tomar banho agora. Cadê a sandália pra não cair? Cadê a sandália, Nia? Para de chorar, você já tomou banho. Olha a bagunça que vocês deixaram aqui, ó. Ah, não. Ninguém merece. Calça e sandália. Bora banhar. Bora. Quando um vai pra tomar banho, aí o outro quer ir junto, na mesma hora. Não sabe esperar. Não tem paciência. E fala que sempre tem que ser o primeiro. Gente, bora ver aqui como é que tá o hambúrguer. Eu acho que já tá pronto. Eu dei uma virada neles. Olha, gente, tá lindão, hein? Tá lindão. Eu não vou tirar do forno, não, porque ainda... A gente vai levar um tempinho pra almoçar. Vou deixar no forno porque o forno tá quentinho. Pra ficar quentinho mais tempo possível, né? Pra quando a gente for almoçar, ficar quentinho ainda. O arroz eu deixei ele um tempo aqui, mas ele não mudou muita coisa não. Eu vi que ele deu uma secada, mas ele continua papentinho. Mas é um papentinho diferente. É, papentinho. É, papentinho. A gente vai aprendendo, né, gente? Minha salada também já tá pronta. Milho, alface, tomate, limão e repolho. Aqui o feijão que eu só esquentei. Tá bom demais, não tá? E eu já tô descabelada, gente. Esse é aquele momento. Finalizando o almoço, arrumando o menino pra ir pra escola. Daniel chorando porque queria banhar primeiro que Davi.
Mas ele já tá ali, ó, prontinho lá. E agora eu vou acordar o Helber pra gente almoçar. Eu já tô começando a ficar fraca aqui. Hoje até que eu tô mais fortinha, sabia? Que bom. Espero que seja daí pra frente. Pra trás, não. Mas à tarde eu quero dar uma descansada básica. Não pode também extrapolar, né? Deixa eu falar aqui do hambúrguer. Ficou maravilhoso. Ficou bem sequinho. Sem gordura nenhuma, delicioso, crocante, todo mundo gostou. Gente, Daniel e Davi cataram assim, eles comeram deles e ainda queria catar o dos outros. Todo mundo gostou. A próxima vez eu vou tentar fazer na fritadeira e contar pra vocês. Hey, obrigada pela dica. Vou cortar meu cabelo. Olhem bem pra esse cabelo aqui. Olha pra ele, gente, que tá. Gente, eu não tô feliz com o meu cabelo. Eu tô meio pra baixo, borocochô, e eu acho que dá uma mudada, vai mudar um pouco aqui. A pessoa também. Cabelo mexe com a gente, né? Então, eu sou mais ou menos a Rê mesmo. Hoje eu tô jogando Rê nesse vídeo de cabo a rabo. E não vou cortar careca. Não quero cortar careca. Mas eu vou fazer um corte nesse cabelo aqui. Então, olhem bem pra ele, como ele está. Porque eu fico muito com ele preso, gente. Fica esse negócio aqui. Que mesmo quando eu prendo, fica esse negócio aqui me enchendo o saco. Então, não tô satisfeita. Já fui lá, já marquei 2h30, eu tenho um horário marcado para cortar o cabelo. Gente, bora cortar o cabelo? Então bora! Esse aqui é o César, é César? César. Ele vai cuidar de mim agora, vai me deixar eu. Eu já tô com saudade de mim, com esse cabelão aqui, me enchendo o saco. Vamos ver o que que vai dar. Eu mostrei a foto pra ele e ele disse que vai. Ela tem
aí, gente, como estamos? Agora de cabelo cortado, a diferença é grande, né? É gritante, é tão bom olhar no espelho e se gostar, né? Tô bem feliz, bem contente. Eu mantive o mesmo corte que eu cortei da outra vez, só que agora ficou um pouquinho mais curto, porque meu cabelo cresce muito rápido. Olha aqui atrás como é que ficou, não sei se eu vou conseguir mostrar direito, gente, não sei, espero que sim. Olha aí atrás, a nuquinha bem batidinha e aqui ele bem pontudinho aqui, como eu queria mesmo. Amei, gente, amei. Tô bem feliz agora. Gente, eu vou editar vídeo agora, eu tô bem fraquinha, pra falar a verdade pra vocês. Eu ainda tô naquela, bem exaustinha assim, mas a gente vai melhorar, né? Já me dei uma melhoradinha no ânimo, né? Mudou um pouco, a gente muda, melhora um pouquinho. A gente já pegou o Daniel na escola, já voltamos pra casa. Agora eu vou editar esse vídeo e vou tentar mandar ele pra vocês hoje ainda. Fiquem com Deus, obrigada pela companhia. Deixa um comentário bem gostoso aqui embaixo pra mim. Fiquem com Deus, tchau, tchau.